12 horas e 29 minutos. Nessa época de carnaval, infelizmente, é quando a pessoa se revela. Tem gente que é triste, tem gente que é doente. A gente já trouxe hoje aqui no programa da comunidade a história da mulher que deixou os dois filhos lá em Presidente Figueiredo para ir beber na corredeira do Urubuí. Estava bebendo lá na corredeira do Urubuí. A gente vai trazer agora destaque lá de Parintins. Um pai foi flagrado estuprando a filha de 14 anos. É destaque de polícia que a gente traz com o Tadeu de Souza. Você que tem do outro lado, fica ligado. Tadeu de Souza falando de Parintins. Tadeu. Alô, amigos do programa da comunidade. Nós temos dois destaques. O primeiro é de polícia. Um jovem veio lá de Juruti, no estado do Pará, passar a quadra carnavalesca com os pais numa comunidade rural aqui de Parintins, distante cerca de 4 horas de barco da sede do município. Quando ele chegou, ele desconfiou do tratamento que o pai dispensava à sua irmã, à filha, e o estado emocional da jovem. Pai e filha saíram para pescar. O rapaz desconfiou, foi atrás e encontrou o pai molestando sexualmente a filha de 14 anos. A reportagem está na tela do Agora. O acusado foi ouvido pelo delegado Bruno Fraga e será encaminhado à unidade prisional de Parintins ainda hoje. O crime foi denunciado pelo filho mais velho do acusado, que veio de Juruti, no Pará, passar o período de carnaval com a família e desconfiou do estado emocional da irmã. Eu queria ver mesmo, eu falei pra ele. Aí eu vim embora. Aí minha irmã chorando, ela disse, ai mano, ela chorando. E ele, na onde ele falou que se alguém lá de casa fosse denunciar, ele ia matar. Ele ia matar e a minha mãe só não vinha denunciar por causa de ele ficar ameaçando. A menor revelou que vem sendo abusada pelo pai desde os 12 anos. Ontem à noite, o delegado Bruno Fraga disse que este cidadão já foi ouvido e que hoje ele baixa para a unidade prisional de Parintins. Um fato que choca qualquer cidadão. Como é que um pai tem coragem de abusar sexualmente da própria filha? O abuso sexual já é um crime hediondo. Você imagina você abusar da sua própria filha. É lamentável que ainda no interior dos municípios, fatos como esse aconteçam quase que todos os meses, quase que seja uma rotina no dia a dia de muitas comunidades rurais. Nosso segundo destaque é Carnaval, é Carnaília 2017. Carnaília foi aberto ontem pelo Bloco dos Irreverentes, que é o homem vestido de mulher e a mulherada vestida de homem. A reportagem está na tela do Agora. O Carnaília 2017, que este ano acontece no Bubódromo, foi aberto na noite de ontem com os blocos da Chave dos Irreverentes. 9 blocos desfilaram ontem no Circuito do Samba. O Bloco Os Belezuras abriu a disputa e quem fechou foi o Bloco Invasão na Folia. Hoje acontece no Circuito do Samba o primeiro Carnaboi, com todas as estrelas das toadas de Caprichoso e Garantido. E hoje em Parintins vamos ter o primeiro Carnaboi. O Carnaboi passa a ser realizado aqui em Parintins, com as estrelas da toada, das toadas de Garantido e de Caprichoso. Do estúdio da TV em Tempo em Parintins, Tadeu de Souza para o programa Agora. Deixa eu dizer uma coisa para vocês aqui. Vocês viram a austeridade, né? A gravidade com que o Tadeu deu essa notícia, que o Tadeu é pai. As meninas do Tadeu são lindas, o Tadeu é um super pai. E quando o Tadeu deu essa notícia, a gente viu o sofrimento na voz do Tadeu. Tadeu de Souza, nosso correspondente lá na ilha. Tem uma coisa que a gente aprendeu, que eu aprendi, que diz assim, o sexo tá na cabeça da pessoa. É a pessoa que pensa e o órgão genital responde. É a pessoa que é doente da cabeça e o órgão genital é que atende a doença dela. Então esse homem, esse pai, é um doente. Vai virar Jack na cadeia, né? Que é assim que chamam quem? Os estupradores. São chamados de Jack. Um homem doente. Os próprios detentos que o chamam desse jeito. Um homem doente. Um homem que tem a cabeça com uma lascívia doente. Um homem perturbado. Porque ninguém pode dizer que um pai que estupra uma filha
é um homem normal. Não é. É um homem doente. E estupra desde os 12 anos. Você imagina o que é o homem ver um bebezinho, cuidar do bebezinho, tratar com carinho o bebezinho, a mãe amamentar, ensinar a andar, brincar com a criança. E aí, quando a criança faz 12 anos, ele resolve ter um apelo sexual com relação àquela criança, naquela criança, e estupra a filha desde os 12 anos. E a mãe não percebeu isso? A mãe não notou que a filha estava com um comportamento diferente, que a filha estava estranha, que a filha estava sofrendo, chorosa? A mãe não notou? Aí quando eu converso com o Ivan Nascimento sobre pessoas que Deus coloca no nosso caminho para poder mudar a trajetória da nossa vida, às vezes a gente não acredita, né? O irmão veio de lá para salvar a irmã dessa doença toda que ela estava envolvida. O irmão veio salvar a irmã da loucura da cabeça do pai. Então a gente sabe que no interior do estado, infelizmente, porque as pessoas acham que não tem polícia, e tem polícia, tanto tem que o homem foi preso, é por isso que no interior a gente é muito comum a gente ver crianças, adolescentes, as meninas grávidas dos pais, do próprio pai. Então, mais um caso de doença, mais um caso de loucura na cabeça da pessoa. O sexo está na cabeça. Se você escolher controlar seus pensamentos, controlar a sua educação e disser, não vou ter esse tipo de pensamento, vou resolver isso dentro da minha cabeça, não posso ter esse tipo de comportamento, você não vem com essa história de instinto. Nós não somos pessoas puramente instintivas. O ser humano tem sim o instinto de defesa, o instinto de sobrevivência, mas é racional. É racional. Então esse homem estuprou a filha porque quis. Estuprou a filha porque é doente. Estuprou a filha porque tinha lascívia. Estuprou a filha porque tem uma cabeça doentia. Tá preso. Espero que fique preso por um bom tempo. 12 horas e 36 minutos, você que tem do outro lado, a gente segue com a nossa ronda policial e traz informações de polícia. Na noite de ontem, 3 pessoas foram presas, suspeitas de roubar um carro na capital. Primeiro a polícia prendeu a dupla Eric Augusto da Silva Medeiros, depois prendeu a Amanda de Oliveira Rodrigues no Amazonino Mendes, zona norte de Manaus. Eles estavam na posse do veículo na hora da prisão e depois eles entregaram mais um, o Jefferson Lopes da Silva, de 23 anos, vulgo Bracinho, que teria realizado o roubo. Com ele foi encontrada ainda uma arma. Os 3 foram encaminhados ao 6º Distrito Integrado de Polícia. Tá aí os 3. E mais uma vez uma mulher envolvida também na criminalidade. Aí o pessoal vai dizer para mim assim, oh, toda vez ela diz que é tráfico de drogas, vai me dizer que isso aí não é usuário de entorpecente? Vai me dizer que não é usuário de entorpecente que rouba carro para fazer dinheiro rápido? Para fazer dinheiro rápido e levantar dinheiro para poder sustentar o vício? Tá aí. Os 3 foram presos e agora são acusados de roubo. Roubo majorado, porque usaram uma arma para poder levar o carro. 12h37. Vamos lá, você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade. A gente, que horas são? Vai para agora premiado? Eu já ia dar essa outra notícia aqui. Vou chamar a vinheta aqui, só para mudar, tá? Agora premiado no ar. A gente vai lá pro bairro da Paz. Eu fico com uma iluminação toda diferente aqui, né? Quando a gente tá aqui no Agora Premiado. 12h38. Atenção, bairro da Paz. Quando eu disser alô, você não vai dizer alô. Você vai dizer bolo da vovó Tereza. Mas com capricho. Manda todo mundo em casa dizer junto. Porque eu sei que tá todo mundo em casa de folga hoje. Atenção. Alô? Bolo da vovó Tereza. Deu. Quem tá falando? É o Cosmo. Como? Cosmo! Cosmo! Tudo bom, Cosmo? Quem tá em casa contigo, Cosmo, agora? Tudo bem. Quem tá em toda casa? Toda a família! Toda a família? Diz aí o nome da família. Wilda Carla, Samuel, Christian, Amanda. Todo mundo aí. Isso. Um beijo, peixinho, coração explode. Pro Cosmo, pra todo mundo da família que tá curtindo essa segunda-feira de carnaval. Cosmo, o almoço tá pronto?
Já, tá tua mulher pegando já. Já estão se pegando aí no almoço, né? Já, mesmo. Então pode deixar que a sobremesa a gente garante, tá? Vem buscar a sobremesa depois que acabar aí o almoço, tá bom, Cosmo? Ok. Obrigada pela audiência. Gente, olha só, 12 horas e 39 minutos. É, a gente vai embora. Vamos embora, mas amanhã tem terça-feira gorda de carnaval aqui no programa da comunidade. É feriado, mas a gente vai estar aqui trabalhando para levar para você informação, entretenimento, diversão, alegria. Tudo isso que você vê aqui no nosso programa da comunidade. E hoje à noite a gente vai trazer para você o resultado do desfile de 2017 da Escola de Samba, das escolas de samba aqui na cidade. A Marquise Pereira está lá acompanhando a apuração e às 6h15 da noite no nosso Jornal em Tempo você vai saber o resultado. 12h39, a gente vai embora, gente. Mas amanhã a gente está aqui. Beijo, tchau.